esqueceu de mim e ele faz parte de mim. Por isso que agora eu te mato assim. Esse MC hoje que vai cair por terra. Já dizia o ditado, morrer como homem é o preço da guerra. Aí, o debate começa. Dá um passinho pra frente aí, MC, sem maldade. Pode encostar mais pra cá, ó. Gruda aqui, vocês aqui também. Vocês aqui também, que é o seguinte. Ó o hino do Corinthians ali, ó. Tá ligado? Eu quero não escutar esse hino do Corinthians. Encosta pra cá, geral! E aí? Vamos que vamos? Depois começa! Quem quer batalha boa, grita o quê? Sangue! Boa noite, batalha da Leste. Isso mesmo, tio. Vamos mandar uma vibe da hora. Pra você me mandar uma rima. Isso daqui é selva de pedra, Tony Kaltring Yang. O que vocês querem ver? Sangue! Isso daqui é selva de pedra, Tony Kaltring Yang. O que vocês querem ver? Sangue! Essa é a selva de pedra, nós tá na zona leste. Cês vai ver como que eu já sou cabra da peste. Só que esse MC na minha frente que nunca passou de um feto. Nós tá vivendo aqui a zona de concreto. Por isso que cê tá em declínio. Na zona de concreto eu sou Simba, rio na cara do perigo. Fechou? Cê sabe que nós chega agora e já surpreende. O hino que tá tocando agora é do Timão. Esse MC na minha frente não é improvisação. Por isso que cê perde, não vai ganhar os sifões. Porque nessa batalha eu vim pra ser o campeão dos campeões. É dessa forma. Acabou o verso, então se contorna. Porque cê não você vai... é o Oscar? Você não faz rima, eu quero ganhar um Oscar de música da América Latina. Ó, então nós já chega dessa forma, porque quando eu rimo esses bico não se conforma. Você não é o Oscar, deu pra entender, a minha é uma AK-44 atirando em você. Ó, então não vai desfiar, porque você não é Matrix, não tá na série da sua Netflix. Por isso deu pra entender, faça RAP, cê tá na Netflix, pane na sua TV. E você tá em pânico, não tá no terror, porque isso não é comédia, você não faz por amor. Amor, você vê no olhar da pessoa se a atitude é ruim ou se a atitude é boa. Por causa que agora você não veste a balaclava. Vê a bondade na atitude e não nas palavras. Tá ligado? Esse é o primeiro round, certo, família? Aê, barulho que gostou das imagens de pai. Especialmente barulho que gostou das imagens menor. Pera aí. De pai. Menor. Faz barulho, levanta sua mão esquerda, direita, prótese ou cotoco. Quem gostou das imagens de pai? Diferentemente, barulho em mão, quem gostou das imagens menor é ri. Quer que conta, moço? Conta. Levanta sua mão esquerda, direita, prótese ou cotoco. Quem gostou das imagens de pai? A minha direita, certo? Começando aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 27, de pai. Diferentemente, mente. Mão esquerda, direita, prótese ou cotoco. Quem gostou das rimas de menor R? Satisfação, família. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Certo, mano? Por duas mãos, menor R, 1 a 0. Certo? Aí, tá acirrado. Quem terminou? Começa! Tudo que vai! Volta! Aí, família, levanta a mão aí na humildade, eu vou puxar um grito, certo? Caralho, agora eu gostei, mano, todo mundo. É isso aí, tio, essa vibe tem que manter, tá ligado? Ó! Inverno, ô! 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 Enquanto minha mãe tiver de vida, eu não vou descansar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Cabelo branco aparecendo, eu não tenho tempo a perder. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Ei, caralho! Eu sou Oscar, já vou te matar, por isso que eu faço de coração. É por causa que eu sou Oscar e Neymar, vou correr da construção. Tá ligado mesmo, mano? Por causa que eu vou pegar essas pedras pra derrubar esses Davi. É por causa que eu não sou o Simba, por causa que a Zinena não vai sou. Agora eu tô no drill, minha presença cê sentiu. Por isso que nós tamo no jogo, é só pipoco, vou marcando mais a kill. Cê tá ligado, o número tá subindo enquanto o Neymar tá caindo. Então não tem problema, por causa que a estética tá fluindo. Você não tá vendo a estética quando eu rimo, eu entrego o meu 100%. Eu não tô fazendo perante esse movimento, então corta. Por isso que agora eu faço free. Eu falei de Davi, cortou meu verso, cortei a cabeça desse MC. Oh!
Uou! Falou um pouco, hein? Uou! Na hora! Rimas em 3, 2, 1, rima! Com sua resposta, só que agora eu já vou te matar. Na base você veio falando que você é um Oscar. Se você é um Oscar, você tem uma cicatriz. Te batiam as batalhas passadas, se pá eu que fiz. Tá entendendo? É dessa forma eu chego te matando. Nesse verso concreto, você não tá pegando. Eu sou um leão que sabe fazer o style free. Porque se eu tô me impondo, eu nem preciso rugir. Fechou? Que eu te mato, amigo. Cê sabe que nesse verso eu prossigo. É Scar mesmo, por isso eu rimo na batida. O coração que é belo, cê não vê a cicatriz, mas sabe que tem ferida. Terceiro! Só pra confirmar, barulho que gostou das rimas de menor R. Barulho que gostou das rimas de The Pai. Terceiro round nessa porra. Imparou o pai pra ver quem começa. É o menor aí que começa, certo? Na moral. Joga a mão pra cima aqui, esquerdinha. E aí? Na moral, joga a mão pra cima. E aí, Basque, menino liso. Uou. Levanta a mão. Geral, levanta a mão. Os mano, as mini, skatista, ladrão. Geral, levanta a mão. Vendo, caralho! Cicatriz não é um ciclo que encerra, porque mostra a sua raiz, a sua guerra. E mostra a minha guerra na batida, porque quem não tem uma cicatriz no corpo nunca batalhou na vida. Eu batalhei na vida e eu tô batalhando aqui. Vou te mostrar aqui o conceito de style free. Quer falar de cicatrização? Sem viagem, cicatriz é uma marca, você só faz tatuagem. Se você tem cicatriz, então joga mertiolate, porque as minhas verdades na sua cara arde. Você não entendeu, por isso que agora, meu mano, é prepotente. Tatuagem é só na minha mente. Na sua mente não, por isso eu faço improvisação. Esse MC na minha frente tá na sua mão. Se é na sua frente, você é um moscão. Tatua na sua cara, menor é vacilão. A minha cara é o puro estresse, o corpo desaparece, mas sua alma nunca esquece. Ó, papo reto, agora do começo ao fim, vou tatuar na sua alma que você é um MC ruim. Desencaixado, faço o meu verso agora no improvisado. Não é questão de esquecer, porque você passou vergonha. Você só lembra quando bate, mas não lembra quando apanha. Deu pra entender? Você da sua guerra, você veio a sobreviver. Agora você vai morrer. O seu passado ficou pra trás, mas ele não esqueceu de você. Ele não esqueceu de mim, ele faz parte de mim. Por isso que agora eu te mato assim. Esse MC hoje que vai cair por terra. Já dizia o ditado, morrer como homem é o preço da guerra. Eita porra. Aê, barulho quem gostou das rimas de menor R. Iniciadamente, barulho que gostou das rimas de Depa! Aê, faz barulho pro menor aí, rapaziada!